produtor de suínos do mundo é a China, seguido pela União Europeia, Estados Unidos e Brasil. Os porcos foram trazidos para o país por Martim Afonso de Sousa, em 1532. De acordo com o IBGE, a região sul concentra quase metade de todo o rebanho nacional, com o equivalente a 49,7% da produção. O estado de Santa Catarina é responsável por 19,2% do total, seguido por Paraná com 16,6% e o Rio Grande do Sul com 13,8% da produção nacional. Fora do Rio Grande do Sul, o estado de Minas Gerais fica em quarto, com 12,7% da produção do rebanho brasileiro. A espécie evoluiu a partir do javali. Embora haja controvérsia quanto à subespécie exata de javali, há indícios de que nossos porcos descendem do javali europeu, que habita grandes regiões da Euroásia. Mas também há quem acredite que sua origem é o javali malaio, que vive na Ásia e na bacia do mar Mediterrâneo. Conta-se que na Babilônia, uma das cidades mais antigas do mundo, os porcos andavam soltos com o objetivo de consumir os restos de alimentos e o lixo depositado nas ruas. Os porcos vivem em média de 15 a 20 anos e sua gestação dura aproximadamente 112 dias, podendo gerar até 12 crias. Sigam nossas redes sociais, estamos presentes no Twitter, no Facebook e no Instagram.